Olá, pessoal, tudo bem? Aqui é a professora Paola, da ESO Educacional, e nós estamos aqui hoje nesse webinar de Saberes e Práticas Pedagógicas no Ensino Superior. Pessoal, o primeiro ponto que eu quero tratar com vocês hoje, né? Antes eu vou me apresentar, claro, mas a gente vai entender um pouco sobre o que significa isso, né? Quais são as aplicabilidades práticas desse título, né? Desse webinar que a gente vai tratar hoje. Bom, antes disso, eu vou me apresentar para vocês. Né? Meu nome é Paola, sou professora aqui da ESO, sou formada em Direito pela PUC Campinas e sou mestre em Direito também pela PUC Campinas. Meu mestrado foi em Direitos Humanos e Desenvolvimento Social e a linha, né, de pesquisa foi Cooperação Internacional e Direitos Humanos, tá? Bom, desde já eu me coloco sempre à disposição. Espero que vocês façam bom proveito dessa aula, né, que gostem. Desde já, né? Então, o que precisarem, contem com a gente, eu e o time da ESO inteiro, a gente está sempre aqui à disposição. Tudo bem? Muito bem. Então, a gente vai começar a entender um pouquinho sobre os saberes e as práticas pedagógicas no ensino superior. Bom, quando a gente fala de saberes e a gente fala de práticas, né, pedagógicas no ensino superior, a gente tem um leque de possibilidades que a gente pode tratar. E é importante a gente entender isso e conseguir discorrer sobre isso, porque isso influencia diretamente no desenvolvimento nosso como profissional, né, como docente. Então, acredito que nós, como docentes, a gente tem que ter algumas habilidades fundamentais, né? A empatia, a comunicação, a argumentação, a proatividade, o trabalho em equipe, criatividade, senso crítico e liderança. Quando eu falo sobre isso, o que que eu quero dizer? O que, né, na verdade, esses pontos querem dizer para a gente? Bom, a habilidade fundamental que eu digo são características necessárias para que o docente traga em sala de aula a maior efetividade, tanto para o trabalho, né, no nosso trabalho mesmo, que é transmitir aquela informação, ensinar aquele conteúdo, mas também com relação ao aluno, né? Ao que a gente pretende que aquele aluno desenvolva ao longo de um curso, ao longo de um ano letivo, né? Depende aí do objetivo de vocês, tá? O primeiro ponto, então, a empatia, é aprender mesmo, né, a sentir pelo outro, né? A ter o cuidado com o outro. Eu falo muito, né, nas nossas aulas de docência, da necessidade, pessoal, da gente conseguir tratar o outro com o mesmo respeito, né? E entender a individualidade de cada um. Então, um professor, ele se diferencia, né, quando ele consegue entender quem é cada aluno, o que cada aluno, né, representa naquilo, tá? Naquilo, o todo da sala de aula, né? Eu falo até sobre a questão de trazer exemplos de teoria. Enfim, é muito mais tranquilo para a gente administrar isso quando a gente traz perto da realidade daquele aluno. Para a gente, né, que a gente está desenvolvendo a nossa empatia, e para o aluno, porque ele vai identificar muito mais fácil algo que esteja na realidade dele, tá? Então, a comunicação, né, precisa ter a comunicação, a gente viu em outras aulas, mas ela traz uma gama de possibilidades, a comunicação visual, a comunicação tátil. Eu vou até, na verdade, abrir aqui, porque eu acho que vale a pena, tá? A gente estudar essa parte de metodologia mesmo, no sentido de memorização, né? Como que funciona a questão da memória, tá? Vou mostrar aqui um slide para vocês, né? Que trata um pouco dessa comunicação e mostra para a gente mesmo, assim, o que significa, né, a gente tratar aqui dessa memória, o que que ela muda. Então, antes da gente continuar, eu vou pegar um outro slide aqui para vocês. Então, olha só, quando a gente fala de comunicação, a gente tem algumas classificações que a gente pode estudar, né, e entender aqui hoje nesse encontro. Olha só, vou mostrar para vocês. A comunicação, ela pode ser pelo gosto, né, ou chamada comunicação degustativa. É a memória degustativa, né? A comunicação que vem do gosto, pelo toque. Então, por exemplo,
né, a ação de beber ou de comer, tá? O índice de eficiência dela é cerca de 1%. A gente também tem a comunicação pelo tato ou tátil, é a memória tátil. É a comunicação que vem pelo tato, né, tanto das mãos, mais sensível, como por outras partes do corpo, tá? De forma isolada, essa comunicação tátil ela tem um grau de eficiência de 1,5%. Depois, a gente tem a comunicação pelo olfato ou olfativa, a memória olfativa, né? É a comunicação que vem pelo olfato, ou seja, o nariz sente um cheiro e leva ao cérebro, né? E aí, o índice de eficiência é da ordem de 3,5%. A gente também tem a comunicação pela audição ou auditiva, é a chamada memória auditiva. É a comunicação que vem pelo que se ouve, ou seja, os ouvidos transmitem ao cérebro o que ouvem, levando ao cérebro todas as informações captadas. O índice de eficiência nesse caso é na ordem de 9%. Depois a gente tem a comunicação tátil pela escrita, é chamada memória mecânica. É a comunicação que vem pela caligrafia quando se copia ou se registra ideias e fatos que se vê ou imagina. Ou seja, né, o ato de escrever do próprio punho, ele ativa um mecanismo chamado memória mecânica. Essa memória, ela combina a memória visual com a do tato, tendo um índice de eficiência da ordem de 10%. Ela é considerada a mais eficiente de todas e o dispositivo cognitivo do cérebro ativa os dois principais sentidos, chegando-se a um índice de cerca de 84% de eficiência. Bastante coisa, né? A gente também tem a comunicação pela visão, que é a memória visual. É a comunicação que vem pelos olhos e é responsável por cerca de 75% do que se grava na memória. A comunicação através da memória visual pode ser captada por quatro formas diferentes. Então, dentro da comunicação pela visão, que é a memória visual, nós temos quatro espécies, olha só. Primeira, a comunicação escrita. É aquela comunicação que vem através de um documento escrito, um papel, uma tela, né? O índice de eficiência de leitura de texto em papel é maior do que em tela, viu, gente? Isso eu acho que é importante a gente guardar, porque a gente está num mundo com muita tecnologia, que agrega muito, mas a gente tem que sempre achar um equilíbrio entre tudo isso, né? Depois a gente tem a comunicação gráfica, também dentro ainda de memória visual. Comunicação gráfica é a comunicação que vem através de símbolos, desenhos, plantas, diagramas, ícones, fotos ou outros recursos gráficos isoladamente. É o caso da maioria das placas de trânsito, onde um único símbolo tenta traduzir o que a placa representa, de forma rápida e eficaz. Sabe-se que 80% das coisas que se vê são captadas por símbolos. É muita coisa, né, gente? Então, tem um total de 60% de eficiência, tá? Depois, a gente tem também a comunicação visual. A comunicação visual, ela é a comunicação que vem da junção da comunicação gráfica com a escrita, onde um símbolo, desenho, etc., vem acompanhado de palavras-chave ou textos que complementam o símbolo, desenho, enfim, usando o mesmo exemplo de placa de trânsito. Tem uma placa que significa cuidado, pista derrapante, mas que pode vir, né, acompanhado da expressão em dias de chuva, por exemplo. Você acaba completando, dando um sentido maior e aumentando a nossa capacidade de memorizar. A gente também tem a comunicação audiovisual, que é a memória visual e auditiva. É a comunicação que junta a comunicação visual com a auditiva, tá? E aí a gente tem também a memória fotográfica, né? Que é a capacidade da gente se lembrar de rosto, paisagem, imagem de um modo geral. E existe a chamada técnica do Palácio de Memórias, tá? A técnica do Palácio de Memórias, ela foi desenvolvida pelo poeta grego Simônides. Aconteceu que teve um evento trágico, né? Todo mundo morreu e ele não morreu porque ele tinha saído um pouco antes. E aí ele consegue lembrar das pessoas que eram, porque elas ficaram irreconhecíveis e pela memória fotográfica. Ele consegue desenvolver essa capacidade mesmo, né? Diferente de... E é um desafio também, né? Mas enfim, tá? Só queria trazer essa parte da comunicação mesmo, essas classificações. E a técnica do Palácio de Memórias a gente conversa outro dia, mas eu não podia deixar passar em branco.
Bom, depois outras habilidades fundamentais. Bom, a gente viu, né? Como docente é importante a gente desenvolver sempre empatia, comunicação, argumentação, proatividade, trabalho em equipe, criatividade, senso crítico e liderança. Primeiro ponto aqui é empatia. O que é ter empatia? Pessoal, ter empatia é compreender as dificuldades dos alunos, valorizar a diversidade, ser flexível. Identificar os pontos fracos e reforçar as aptidões do próximo, perceber e atender as necessidades dos alunos, perceber a si e o outro como agentes de mudanças sociais, beleza? Segundo ponto é a comunicação: expressar-se de forma clara, com um tom de voz adequado, ter um bom vocabulário e saber ouvir com interesse. Como que você faz isso? Exercício de voz, expressão corporal, leitura de texto e interação com os demais alunos na representação de personagens. Depois, qual é a consequência, né, desse desenvolvimento da comunicação? Melhora da autoestima, conscientização corporal maior, a dicção melhora muito, né, permite que a fala seja transmitida ao público com mais clareza, beleza? Depois, quando a gente fala da criatividade, por meio da linguagem cênica, ensina a ultrapassar situações desafiadoras. Comunicação não verbal trabalha a postura correta, né? Então, tudo isso são pontos que a gente tem que trabalhar, tá? Como docente, então, trabalhar uma postura correta, olhar assertivo, objetivando sempre convencer quem está te ouvindo, né? Saber controlar a projeção da voz. Então, ensinar, né, como projetar sem comprometer a saúde vocal. Redução da timidez e medo de falar em público, né? Então, exercitar sempre a expressão, a improvisação, técnica de teatro ajuda muito. Respiração, né? Então, traçar estratégias para manter o fôlego, para melhorar o condicionamento físico e articulação da fala. Outro ponto é a argumentação, né? O docente, ele tem que ter argumentação. Então, obter resultados positivos em sala de aula, entender e se contrapor com ideias diferentes, né? Entender que as ideias diferentes existem. Na área jurídica, eu falo muito de um livro que se chama Arte de Argumentar. Ele, para mim, foi fenomenal. Ele traz toda a questão da argumentação mesmo. E eu recomendo muito que vocês vejam, viu? Leiam, né? Mesmo que não é da área jurídica, viu, gente? Ele traz todo um pensamento analítico. E também permite que seja desenvolvido um ponto de vista crítico construtivo. Com relação à habilidade de proatividade, vale ressaltar que a proatividade ela é ligada de forma direta à personalidade, né? Pessoas tímidas e inseguras, mesmo com essa competência, acabam apresentando dificuldades em expressar, né? Porque mesmo que a pessoa saiba que ela pode se oferecer para fazer alguma atividade no trabalho, por exemplo, ela tem vergonha, ela não faz. Tá? Ficam com receios, né, de ser mal interpretada, ter opinião refutada. Uma dica aqui que eu falei para vocês é da técnica teatral, né? As técnicas teatrais, elas contribuem para o desenvolvimento dessas habilidades, principalmente da proatividade, né? E aí ela traz diversos exercícios. Então, os exercícios fortalecem a proatividade, a confiança, a assertividade, né? Enfim, vários fatores que corroboram para o desenvolvimento do docente. Outro ponto é o trabalho em equipe. O trabalho em equipe, pessoal, ele vem para aprimorar as relações sociais a partir do conhecimento de si e do outro. O trabalho em equipe, ele traz motivação e traz compromisso. A gente também tem a criatividade, né? A criatividade, ela é a busca pela autonomia e por soluções criativas, ocasionando novas vivências e uma necessidade de improvisação que exige rapidez de raciocínio. Às vezes, na aula, um aluno pode perguntar uma coisa que sim, às vezes a gente não sabe responder, né? Ou ele pode criar uma discussão em sala de aula que a gente tem que ter um jogo de cintura para saber lidar com aquilo, para não acabar com toda a aula. Então, são pontos importantes num docente desenvolver. Principalmente, né, o pensamento crítico. Pensamento crítico, eu entendo aqui, quero falar isso para vocês, que nós, como docentes, precisamos desenvolver cada vez mais o pensamento crítico e a gente precisa despertar o pensamento crítico no outro,
o outro, no caso, são os alunos, tá? Então, o que que é o pensamento crítico? É saber analisar, né, situações, saber tomar decisões, ter um contato com a diversidade natural, né, estabelecer novas conexões cerebrais, desenvolver cada vez mais um pensamento analítico. Aí, outra questão, né, outra habilidade fundamental para o exercício da docência, a liderança, né? Então, saber priorizar a tarefa, né, definindo expectativas quanto aos resultados. Isso para tudo, gente. Com o docente, com a diretoria da escola, da faculdade, da instituição, enfim, do que for. Do professor com os alunos. Né, tudo que é conversado, que é esclarecido, fica mais fácil, né, para os dois lados. Liderança também traz disposição para assumir risco. Traz liberdade de expressão, que é o desenvolvimento de talentos diversificados. Orçamento e cronograma, né? Então, trabalha isso, exercício, trabalho com limites. E o docente tem que fazer, então, isso é muito importante para o trabalho docente como um todo. Unidade organizacional é a coesão, né, do elenco para atingir uma mesma, né, meta. E aí, com todas essas características, nós vimos, então, né? Quando a gente fala aqui da parte de habilidades fundamentais para a docência, eu vou voltar aqui só para a gente fazer uma, a gente recapitular, né? As principais habilidades fundamentais necessárias para desenvolver para a docência é a empatia, comunicação, argumentação, proatividade, trabalho em equipe, criatividade, senso crítico e liderança. A gente viu todos esses pontos, né? Eu só quis compilar aqui com vocês mesmo. E agora a gente vai para um outro ponto que é tão importante quanto e que colabora para a gente conseguir entender melhor também sobre tudo isso que a gente está conversando. A docência, pessoal, ela tem alguns pontos e essas técnicas que eu falei para vocês, essas habilidades, elas ajudam com algumas questões. Por exemplo, lidar com reações negativas, praticar o empoderamento, né? Tem aquela técnica, né, que a plateia não é um tigre, você luta ou foge, né? Ela foi gravada há milhões de anos e ela serve para identificar perigos de forma rápida, né? Para que as decisões da vida ou morte sejam tomadas de forma depressa. Quando ela é ativada, essa reação causa taquicardia, estresse, boca seca. A dupla acaba utilizando, né, um encontro com um tigre como exemplo. Um encontro com um tigre seria muito perigoso e desencadearia de maneira justificada uma manifestação física, né? Então, por isso que a plateia não é um tigre. Aí, olha só, peguei essa citação, tá? É, isso para falar em público, né? Para o docente conseguir explicar, enfim, nessa linha, tá? Quando se trata de falar em público, saber que essa reação não passa de um perigo imaginário é fundamental. Para se acalmar, Mauro, né, que é a pessoa que eu peguei a citação aqui, recomenda aqui uma técnica de respiração, chamada 5-3-5. Solte os ombros, respire focado no diafragma por 5 tempos, segure por outros 3 e solte por 5 tempos. Nossa, professora, mas o que, que tem a ver que a gente está falando aqui, né, de saber e prática pedagógica e você está falando de técnica de respirar? A gente tem tudo a ver. Isso aqui é oralidade, comunicação, apresentação em sala de aula, postura, tá? Tudo isso tem tudo a ver. Bom, enfim, então faz essa respiração e repete algumas vezes. Outra questão, identificar com a plateia e ser empático. O que, que significa isso? A gente já viu, né? Inclusive, uma das características de habilidades fundamentais para a docência, colocar-se no lugar da pessoa, né? Saber o perfil da pessoa, praticar generosidade ao expor as ideias, compreendendo, né, que são pessoas e auxiliando com informações na hora certa. Ter a empatia, né? Tem também a questão, pessoal, de tomar cuidado com gestos, né? Para não articular muito convencimento. Então, ter a noção de articulação de palavra. Por exemplo, sorrir sem exagero, né? Tem um gesto do Silvio Santos que eu quis trazer aqui para vocês, olha só. Não é do Silvio Santos, mas fala sobre a postura dele no palco. Mostre a palma das mãos e faça o gesto do abraço. Silvio Santos é um mestre em dois truques clássicos da linguagem corporal para aumentar o poder de persuasão. O primeiro é mostrar a palma das mãos enquanto fala. Esse gesto envia o recado primitivo de que você está desarmado, que não tem pedras ou armas na mão para agredir o outro.
A outra posição típica de Silvia é colocar os cotovelos no corpo, na altura das costelas, como se abrisse os braços para abraçar o telespectador. A postura transmite sinceridade, credibilidade e segurança. É como se você pudesse acreditar sem medo no que ele está dizendo. E aí, pessoal, tem as questões aqui de gestos de ensino, né? O que são os gestos de ensino? São mímicas, movimentos corporais que facilitam a visualização das ideias e prendem a atenção de quem está ouvindo, né? Então, esses gestos de ensino, eles servem para emoldurar, complementar o que foi dito, né, de forma verbal, levantar a mão e contar os números com os dedos. Então, isso traz uma ordem lógica, né, que representa de forma visual uma ideia de forma mais simples possível. É, vale ressaltar que não é interessante inventar muita moda, né? Então, quanto mais o seu gesto refletir numa coisa comum, num lugar comum, mais facilmente ele será absorvido pelo interlocutor. Além de facilitar a comunicação, esses recursos gestuais ajudam a dar autoridade, credibilidade, né, para o discurso. Não utilizar palavras como é, né? Isso traz uma insegurança, traz uma impressão de que a pessoa não sabe o que ela está falando, né? Não está fundamentando, acaba trazendo uma insegurança para os alunos. Tem a prática também de espelhamento, mais fazer as repetições, né, do que foi falado pelo aluno. Evitar fazer não com a cabeça enquanto escuta, porque você já está mostrando, né? Por exemplo, um aluno vai perguntar à professora, eu não estou entendendo, tal, aí você começa a negar com a cabeça. Ele já vai achar que ele está errado, né? Falar, saber ouvir, tá? Parece simples, mas não é. É voz, uma dica da voz, né, gente, para vocês darem aula, é gravar a si mesmo. Ver, né, o que precisa melhorar, o que não precisa. Essa parte é muito boa e ajuda. Ter também, né, uma gramática normativa, fundamental para dar aula, escrever uma apostila, um material, enfim. E aí, o último ponto que eu queria trazer aqui com relação a isso é trazer feedback, né, pedir feedback. Lembra daquele professor que eu falei para vocês, que era o professor, né, sem movimento? A gente tem que tomar cuidado para não virar um professor sem movimento. Aquele professor que se coloca no nível hierárquico simplesmente para ele não precisar realmente sair da zona de conforto dele. É complicado, isso é um desafio, cada um sabe, né, onde aperta o calo, mas a ideia aqui mesmo é a gente se atentar à movimentação que está sendo feita. E nesse caso, pedir feedback é muito importante porque traz essa movimentação. Alguns pontos importantes, né, para falar em sala de aula, enfim, ter o conhecimento do que você está falando. Então, a experiência prévia é muito cansativa também. Tem que ter estudo, tem que ter pesquisa, tem que ter experiência naquilo, né? E treinar sempre com a técnica de oratória, né? A técnica da oratória, ela é o uso da voz, né, para contar histórias com relação à empolgação e escolha de palavras. Vale mencionar também que os verbos bem escritos e bem pronunciados, regra geral, eles têm uma brevidade, né? Um tempo para exposição, um conhecimento e para conhecimento e admiração. Então, o tempo é realmente bem corrido. Agora, pessoal, a gente tem alguns exercícios teatrais que eu trouxe para vocês, tá? O nosso tema aqui hoje, né, é saberes e práticas pedagógicas no ensino superior. Isso é uma prática pedagógica, né? O teatro como um todo, ele ajuda muito mesmo as pessoas a desenvolverem toda essa parte. Então, quando a gente fala aqui de exercício teatral, eu vou falar só de alguns, né? Eu não vou falar de muitos, mas eu acredito que isso pode ajudar muito vocês na sala de aula mesmo, tá? Bom, o primeiro exercício é o reconhecimento, né? Individual, grupal e espacial. Você faz entrosamento entre os participantes, os nossos, né, no caso, que possam, né, fazer, enfim, tá? Os nossos alunos, né? E faz entrosamento dos participantes, a disciplinariedade, né, e responsabilidade com o trabalho realizado, a memória, a aprimoração do poder de concentração, confiança mútua, cumplicidade no jogo cênico e aquecimento preparatório para a cena. Isso tudo possibilita e efetiva, né, a postura do docente em sala de aula, tá? Então, isso tudo ajuda muito. O teatro, gente, ele ajuda, na verdade, na maioria das profissões, né? Porque ele vai tirar, às vezes, alguma parte que a gente está errando no jogo de cintura mesmo da conversa, na vergonha, né? Então, ele vai tirando tudo isso, ajuda na dicção
E na própria explicação, a gente às vezes tem que ficar refazendo alguma peça, enfim, alguma coisa. A gente aprende sobre gesto, tá? Então, o exercício teatral nesse cenário é muito bacana e acrescenta muito. É importante também, e isso eu trouxe também de técnica de teatro, é a preparação do corpo, né? O reconhecimento, olha só, é do corpo, ele é individual, grupal e espacial. Individual, vocês pensem, né? Vocês docentes, grupal, na sala de aula com os alunos, e espacial, onde você tá, que é a sala de aula mesmo, que é o que a gente está falando aqui, tá? Então, ter essa preparação, né? Eu acredito que ter essa conversa, esclarecer os pontos antes de ir ou antes, né, de dar algum problema, tudo isso, antes do combinado em sala de aula é aquela história, o que é combinado não sai caro, né? Então, ter esse treino de preparação faz muito bem, ajuda muito e traz mais seguranças para vocês na carreira de docentes, para mim na carreira de docente, conseguir desenvolver isso da melhor forma possível, tá? Um ponto também é a questão de memorização, né? Trabalhem sempre a memorização, estudem a memorização, tá? E um exemplo aqui, ó, para treinar a memória, né, é realizar um simples jogo da memória mesmo, né? Então, com objetos, por exemplo, mais difíceis de serem encontrados, enfim, tudo isso ajuda. Ah, por que que tá falando disso, professora? Bom, gente, é só vocês pensarem em conjunto comigo aqui, né? Se a gente não tem uma memória bem treinada, bem condicionada, a gente chega às vezes num evento e se perde, né? Fica sem ter com quem conversar, com quem falar. Então, por isso que eu tô falando aqui de técnica de memorização, tá bom? Outro ponto, né? Formação de cena. Tudo isso é de teatro, mas é que eu acho que é bacana a gente trazer aqui e falar sobre isso, tá? Quando a gente fala, né, da técnica do teatro e como que a gente evolui, né, nesse sentido, é justamente isso, né? É fazer uma formação de cena, uma preparação de corpo. Quem puder fazer uma aula mesmo, isso já é outra história ainda, é melhor ainda, né? Então, sempre ter esse preparo. Com quem fala, por que fala, falar com empatia, respeito, consideração. Todos esses pontos, né, gente? Entender a realidade daquele aluno e tentar trazer a teoria para ele, né, direcionada para os seus alunos. Isso vai melhorar 100%, acredito, né? Dobrar o entendimento dos alunos com relação a tantos assuntos bacanas e interessantes que a gente tem visto, tá? Bom, gente, ter cuidado com a forma de andar também na sala de aula. Andar, falar, expressar opinião pessoal que não cabe naquele momento. Na verdade, é ter postura, né? Tendo postura, tá tudo certo. Eu não tô lendo tudo aqui porque a gente tá falando da questão mesmo de exercício, né? De teatro, enfim. Então, eu não vou fazer vocês ficarem lendo tudo isso, né? O único ponto, na verdade, que eu quero trazer são outras questões aqui, né, de atenção. E cheguei aqui nessa parte. Tem a chamada etapa da atenção, né? Etapa da atenção é o seguinte: o locutor atrai o público com seu material e a determinação complementa a etapa da necessidade, né? Na qual o locutor explica por que as pessoas com que fala devem participar da ação. Preparação complementa a etapa dos critérios, na qual o locutor define possíveis soluções para o problema. O ataque complementa a etapa da solução, onde o locutor demonstra ao público que certa resposta conhecida por ele é adequada às exigências de todos os critérios e resolverá o problema com o mínimo de repercussão. E a liberdade, né, complementa o impulso à atividade, no qual o locutor instiga o público o máximo que pode e observa a fim de comprovar a eficácia das suas incitações. Esse eu li, tá? Mas é mais para a gente entender mesmo que tem etapa, que tem todo um trabalho por trás disso, e que a ideia aqui é vocês se prepararem cada vez mais para chegar na sala de aula e deslancharem, tá bom? Tranquilo? Bom, outro ponto aqui que eu queria conversar com vocês. Eu vou pegar aqui só um segundinho. É a ilustração de um tema. Eu tô cortando porque alguns são exercícios de teatro e não é o caso. Mas ilustrar um tema entra muito na história que eu conversei com vocês, que é trazer aquele professor, né, aquela pessoa que tá com dificuldade em sala de aula para perto. Então, ilustrar um tema, por exemplo, sala de aula, alguém ainda que tá com dificuldade é a melhor coisa, porque você já vai trabalhando a memória dos alunos, eles já vão tendo uma memória boa da sua aula. Né, porque isso é mais dinâmico, não é tão maçante,
como, por exemplo, ler letra de lei, né? Eu, advogada, que sempre preciso ler. Então, esses pontos, ilustrar um tema, dar um tema, tudo isso faz muita diferença. Beleza? Oi, pessoal, tudo bem? Então, a gente está voltando, né, aqui para o nosso webinar, né, o nosso assunto do que a gente estava conversando até agora, que foi muito envolto, né, da questão dos saberes e das práticas pedagógicas no ensino superior. Qual que é o ponto principal que a gente tem que ter? Depois de todo o ciclo, né, de assuntos, temas, enfim, que a gente estudou, agora a gente vai ver como abordar tudo isso em sala de aula. Então, talvez aqui nesse segundo bloco de aula, vocês consigam adequar, né, muito do que a gente viu de teoria na prática de vocês, beleza? Essa é a ideia, né? Então, a gente vai partir de como abordar tudo isso em sala de aula, beleza? Como tratar de um tema em sala de aula, como fazer, né, acontecer toda a parte da teoria que a gente conversou até aqui, beleza? Bom, primeiro ponto que a gente tem que ter em mente é a questão da competência disciplinar, né? O que que é a competência disciplinar? Bom, basicamente é reconhecer as variáveis relevantes, né, numa sala de aula e as relações significativas. Então, tudo isso vai estar presente, né, em análises, né? Então, um docente, como autoridade máxima numa sala de aula, autoridade não estou dizendo de mandar, desmandar, né? É o detentor do conhecimento que será dissipado aos alunos, né? Então ele tem que fazer uma análise, né, de determinada situação, enfim, que esteja acontecendo. Isso desde resultados ruins em avaliações, ou desde a sala inteira não tá rendendo, né, durante a aula. Então é entender isso e buscar uma solução do problema, né? Então, avaliar o grau de simplificação, de aproximação na solução daquele problema em particular. Isso entra muito do que eu falei para vocês, da ideia da gente destacar, né, a realidade dos alunos, entender com quem que a gente está falando, sobre quem a gente está falando, né? Isso tudo traz peculiaridades bem mais aprofundadas para uma sala do que um professor que entra e basicamente não sabe nenhum aspecto específico daquela sala de aula. Tá? Aí olha só, sobre isso, a localização e a utilização dessas relações significativas, ela é essencial para poder tratar e compreender os fenômenos do ponto de vista disciplinar, tá? O que que significa isso? Significa a necessidade de compreensão daquela estrutura lógica, né, do conhecimento científico, ou seja, o que eu tenho que trazer para a sala de aula, qual que é o meu roteiro, o meu programa, o meu cronograma, né, seja escolar, universitário, enfim, e de um outro lado, a organização histórica da sua produção. Então, como que eu vou me pautar? No que eu vou me pautar para construir esse cenário? Tudo bem? A primeira, né, a estrutura lógica do conhecimento científico, ela vai ser o produto acabado, né? Não vai ter ambiguidade, conflito que, né, na medida do possível, foram resolvidos. E a gente acaba fazendo isso de uma forma coesa de explicação de sentido. Quando a gente fala da questão da organização histórica da produção do conhecimento, a gente fala de um processo em que os pontos essenciais são o aparecimento e a superação de rupturas e conflitos, né? Então, serão apresentadas características semelhantes, né, para uma apropriação final do conteúdo disciplina. Tudo bem? Outro ponto importante: a gente conseguir distinguir, né, as características do saber científico
e do senso comum. O que que significa dizer isso? Quando a gente fala numa sala de aula, na maior parte das vezes a gente está tratando sobre um saber científico, né? A gente está trazendo estudos por trás do conteúdo que a gente está falando, análises, né? Toda uma metodologia, inclusive para aplicar aquele tema em sala de aula, porque a gente viu, né, que isso acontece, que a gente faz isso, né? Eu trouxe aqui para vocês, eu falei o quê? Eu falei, olha, esse webinar a gente vai tratar dos saberes pedagógicos e tudo mais. É claro que eu vou trazer temas genéricos, temas amplos, porque quem vai conseguir fazer esse afunilamento são vocês, no dia a dia de vocês, no caso concreto da vida de vocês, né? Mas a gente vem, a gente traz esse saber científico, sim, né? Que é justamente a tecnicidade, né? O que vai diferenciar o professor que sabe explicar aquela matéria porque se torna especialista nela, do aluno que está aprendendo, beleza? E isso não é ser melhor ou pior do que ninguém, né? É a função de cada um. Lá a gente está para ensinar, o aluno está para aprender. E para a gente conseguir fazer o outro aprender, a gente tem que tentar, de todas as formas possíveis, né, nos adequarmos cada vez mais, estudarmos, tudo isso faz parte. Bom, sobre distinguir, né, então, as características desse saber científico e do senso comum, a gente tem que ter ideia, né, das estruturas, da organização dos saberes, levantar as questões fundamentais que serão aplicadas, levantar quais são os objetivos na sala de aula que a gente quer aplicar, bem como os valores também, tá? Então, de um lado, a gente tem o reconhecimento de uma estrutura do conhecimento científico, que é uma condição para a identificação dos pontos-chave a serem ensinados. Isso permite, né, que o professor ele consiga perseguir isso de forma ao vivo, né, online, durante atividade didática, tá? De outro lado, a chamada aprendizagem estável de um conhecimento científico exige, por parte também do estudante, né? Qual que é? É uma mudança conceitual que não se limita aos conceitos e relações entre as grandezas. Então, traz cultura e questões práticas, beleza? Outro ponto, pessoal, é que o novo conhecimento ele traz mudanças conceituais. Significa dizer sobre a identificação das relações que são incompatíveis com o conhecimento disciplinar. Questões formuladas, expressões, contextos em sala de aula, todos esses pontos, tá? Outra questão é a utilização como um guia, né, para as próximas aulas. Por quê? É importante que numa sala de aula, depois de estudar todo o plano de fundo e aplicar, seja feita por nós docentes mesmo uma reavaliação contínua. Então, aquela aula, aquele retorno, ele vai ser um guia, um norte para as próximas aulas serem reveladas, né? Então, assim, a gente até pode fazer um cronograma, a gente até pode planejar um ano inteiro, mas a gente tem que ver como que aquela sala responde para a gente, né? Se é uma sala que gosta, que está interessada, que flui, vai ser muito mais tranquilo do que uma sala que a gente pode encontrar um pouco mais de dificuldade para puxar o interesse dos alunos. Por isso que a gente fala dessa reavaliação contínua, né? Ver o que precisa mudar, enfim. O que mais a gente precisa levantar aqui, né, com relação a essa representação dos conhecimentos de sala de aula? Olha só. A elaboração de uma representação de conhecimentos prévios, né, dominados pelos estudantes, podendo ser espontâneos ou científicos. O que que isso quer dizer, né? Bom, isso significa, pessoal, que essa representação ela vai ser tratada entre representação do que busca-se, né, do que está no projeto mesmo disciplinar, do que tem que ser estudado de alguma forma, e, né, de outro lado, aquilo que realmente vai ser atingido. Então, é uma tensão, né, entre a própria representação e as metas a serem atingidas, beleza? Isso vai constituir uma fonte de propostas didáticas, né, continuamente diferentes, tornando-se o maior antídoto contra a rotina no trabalho do professor. Aí, um outro ponto é o planejamento desse desenvolvimento das aulas. Olha só que curioso. Se a gente planejou o tema que a gente vai tratar, o que a gente vai falar, é importante a gente não esquecer, né, de planejar como isso vai desenrolar durante a aula. Como assim, né? Vocês podem me perguntar.
Vou explicar. Planejar o desenvolvimento de aula é diferente de planejar o que vai ser dito em aula, o que vai ser abordado em aula. E para isso é necessário analisar sequência de atividades, avaliações a serem realizadas, tá? Então, tudo isso faz parte de um planejamento completo de abordar tema em sala de aula, por exemplo, beleza? E o que mais, né? Bom, fazer com que os alunos deem primeiramente um significado favorável para a experiência didática, né? Conseguir criar com aquele aluno, né, com aquela sala de aula como um todo, um esquema afetivo capaz de organizar, né, significativamente o conjunto das atividades propostas, beleza? Aquele aluno ele vai ter mais prazer, né, em participar da sala de aula. Quais os outros pontos, né, que a gente tem que entender como docentes para a gente aplicar no dia a dia de uma sala de aula? Conduzir as aulas de maneira eficaz, adaptando, né, de forma contínua e online o planejamento e respostas concretas dos estudantes. Esse online não é virtual, não é EAD, pode ser, né? Mas não é a definição. Então, isso não importa se a gente está falando de uma aula presencial ou de uma aula EAD. É o mesmo conceito, tá? Esse online é, eu estou vendo no momento agora e eu já estou corrigindo o que precisa ser corrigido. De um lado, então, o docente precisa reconhecer os sinais que os alunos fornecem ao longo das atividades. Como assim? Pessoal, sinais, né? Para ver se está gostando da aula, se não está, se está com dúvida, se não está. Se é legítimo, né, a dúvida, porque às vezes não ouviu a aula inteira, claro que não vai entender, né, não quis, não se interessou. É, então, só a gente tem que ter esse feeling, tá? Bom, interpretar, né, como informações sobre o significado atribuído pelos alunos por cada atividade, né, e compreender e buscar, né, trazer cada vez mais um grau de envolvimento intelectual e emocional dos alunos. É fazer aquela experiência didática ser positiva mesmo, né? O que estava no outro slide. De outro lado, é também propor ações, né, que tenham sentido para os estudantes. Então, não é só aquilo que a gente entende que é o que tem que ser feito e tudo mais. A gente pode conciliar, né, o que tem que ser feito com o que os alunos também gostam, porque isso a gente vai trazer um rendimento muito maior em sala de aula, né? Produzir, portanto, uma ressonância, né, com relação ao conteúdo cognitivo, ou seja, aquele conteúdo que tem que ser informado, levado aos alunos, e o modo que ele vai ser desenvolvido ao longo das aulas, beleza? Em outras palavras, né, olha só, o objeto de discussão ele deve ter ligações fortes com o que os alunos já conhecem e o modo de condução ele deve constituir um progressivo, né, desafio para aqueles alunos. Porque a hora que eles vão alcançando as metas, isso também é uma forma de recompensa. Agora, a gente vai conversar aqui sobre processos de ensino de aprendizagem, né? A pergunta que eu faço para vocês nesse webinar é, qual é a sua pedagogia? Que pedagogia guia a sua prática docente? E a partir disso, quais fatores pedagógicos você utiliza para guiar o ensino-aprendizado dos seus alunos? Vamos entender um pouquinho. Gente, quando a gente conversa e a gente fala sobre fatores pedagógicos, a gente fala de todo e qualquer processo que esteja relacionado com o ensino-aprendizagem. Esse ensino-aprendizagem ele vai ser direcionado a um determinado grupo e vai ser para um sistema de produção de conhecimento. Todos os processos educativos, né, assim como as metodologias, e-mails, enfim, têm por base uma determinada pedagogia, tá? O que é essa determinada pedagogia? É uma concepção de como se atinge, né, que as pessoas aprendam alguma coisa. Então, o que eu vou utilizar, quais os meus métodos para aqueles alunos entenderem o que eu quero trazer para eles, tá? Isso traz modificações, né, de comportamento, porque é um constante processo de alteração, enfim. E a pedagogia que vocês escolherem, ela se fundamenta em uma determinada epistemologia, né? Ou teoria do conhecimento. Um exemplo disso são as metodologias que eu trouxe para vocês, né, no começo do bloco. São também, por exemplo, os tipos de comunicação que eu também trouxe para vocês. Então, as opções pedagógicas, né, adotadas por um determinado contexto,
refletem as ideologias e os objetivos do referido contexto, né? Com os efeitos de aplicação, enfim, tá? Cada opção pedagógica, quando exercida de maneira dominante durante o período prolongado, ela vai ter consequências discerníveis sobre uma conduta individual, tá? E aí o comportamento da sociedade em seu conjunto, sociedade, né, entendam, tanto o que eu uso da sociedade para trazer em sala de aula, tá? Quanto que aquela sociedade reflete naqueles alunos, beleza? Vamos lá, então. Agora, a gente vai estudar um pouco sobre a questão das espécies de pedagogia, né? Lembrando vocês que não é necessário vocês adotarem uma pedagogia por conta desse webinar e seguirem ela para sempre, né? Como se realmente não tivesse nenhuma outra possibilidade de compilar conhecimento. Não, é necessário, inclusive, né? A gente conseguir compilar o melhor de cada parte e assim desenvolver da melhor forma possível as nossas aplicações de conhecimento em sala de aula, tá? Bom, a primeira é a pedagogia da transmissão, né? Pedagogia da transmissão, ela parte da premissa de que as ideias e os conhecimentos são os pontos mais importantes da educação. Como consequência, o que acontece? A experiência fundamental que o aluno deve viver para alcançar os seus objetivos é receber, né, o que o professor ou os livros didáticos oferecem. É isso que a pedagogia da transmissão diz, né? O aluno aqui, ele vai ser considerado como uma página em branco. Essa página em branco será preenchida pelo conhecimento do professor e dos livros. Novas ideias, né, e conhecimentos de origem externa serão impressos naquela folha em branco, que são, né, o conhecimento dos livros e do professor. Isso geralmente vem acompanhado de uma exposição oral, então aquele professor, ele vai explicar tudo o que ele está, né, demonstrando, trazendo em sala de aula de forma oral. Não está circunscrita, né, nas situações de educação formal e tem uma entrega de conhecimento sem correspondente esforço para desenvolver as habilidades intelectuais, observação, análise, avaliação, extrapolação, compreensão. Então, tudo isso, né, todos esses pontos são habilidades intelectuais, tá bom? E aí, como funciona isso no âmbito individual? Bom, no âmbito individual, a pedagogia da transmissão, ela tem algumas características. Por exemplo, ela traz uma elevada absorção de informação, ela constitui um hábito de tomar nota, né, e memorizar, ela traz uma maior passividade do aluno e uma consequente falta de atitude crítica, porque lembra, se ele é uma página em branco, ele vai ouvir e assimilar tudo que o professor fala e não vai questionar, tá? Tem um profundo respeito quanto às fontes de informações, né? Seja professores ou textos. Tem uma distância entre a teoria e a prática. Por isso a gente conversou tanto, né, da questão de metodologia. Tentar compilar, né, algum estudo de campo, por exemplo, traz uma visão prática sobre aquela teoria trazida em sala de aula. Outro ponto. A tendência, né, ao racionalismo radical, preferência pela especulação teórica e a falta de problematização da realidade, beleza? No âmbito social, a pedagogia da transmissão traz uma adoção inadequada de informações e tecnologia de países desenvolvidos, uma adoção indiscriminada de modelos de pensamento elaborado em outras regiões, né? Então, inadaptação cultural, um conformismo, um individualismo e falta de participação e cooperação, uma falta de conhecimento da própria realidade e, consequentemente, uma imitação de padrões intelectuais, artísticos e institucionais estrangeiros, uma submissão à dominação e ao colonialismo e uma manutenção da divisão de classes sociais do status quo. Então, é uma visão muito tradicional, muito clássica, mas que tem também os lados, né, consequenciais que a gente tem que analisar, tudo bem? Vamos lá, então. Outra pedagogia é a pedagogia do condicionamento. Ela é diferente da pedagogia da transmissão, porque
porque ela não considera como mais importante no processo educativo as ideias e os conhecimentos. A pedagogia do condicionamento, na verdade, ela enfatiza resultados comportamentais. O que que são esses resultados comportamentais? Bom, são manifestações empíricas e operacionais da troca de conhecimento, de atitude, de destrezas, tá? Tem um estímulo, aí o aluno te responde com a forma pela qual ele responde aquele estímulo e um reforço do professor vendo onde faltou algum ponto. Isso faz parte mais da técnica, né, da tecnologia educacional moderna. Quais as consequências dessa pedagogia no âmbito individual? Bom, tem-se um aluno ativo, que emite as respostas que o sistema permitir, alta eficiência da aprendizagem de dados e processos, o aluno não questiona os objetivos, nem o método, e nem participa em sua seleção, o aluno não problematiza a realidade, nem lhe é pedida uma análise crítica da mesma. O aluno não tem a oportunidade de criticar as mensagens, os conteúdos do programa. O tipo e a oportunidade dos reforços são determinados pelo programador do sistema. Há uma tendência ao individualismo, né, com exceção de quando o programa estabelece oportunidades de coparticipação, então seminário, trabalho em grupo, debate. Tendência à competitividade, porque o aluno mais rápido ganha em status e em status acesso a matérias ulteriores. E uma tendência para renunciar à originalidade e criatividade individual, né? As respostas corretas já são pré-estabelecidas. No âmbito social, essa pedagogia traz também como consequência uma tendência à robotização da população, maior ênfase na produtividade e na eficiência do que na criatividade e originalidade, costumes de dependência, né, de uma fonte externa, para o estabelecimento de objetivos, métodos, reforços, desenvolvimento então de uma necessidade de um líder, né, do professor no caso, falta de desenvolvimento de consciência crítica e de cooperação, eliminação do conflito como ingrediente vital da aprendizagem social, suscetibilidade dos programas à manipulação ideológica ou cronológica, ausência de dialética, né, professor-conteúdo, salvo em sessões eventuais de reajustes, dependência de fontes estrangeiras de programas, equipamentos e métodos, tendência ao conformismo por razões superiores de eficiência e pragmatismo utilitário. Beleza? Agora eu vou trazer para vocês a pedagogia da problematização. O que acontece? No mundo dinâmico que a gente está vivendo, que muda toda hora, que traz informações a toda hora, a gente tem que ter em mente que o mais importante não é mais os conhecimentos ou ideias, nem os comportamentos corretos e fáceis que espera. Então, qual que é o ponto? O ponto é o aumento da capacidade do aluno, né, seja participante, que é participante, agente de transformação social, para conseguir detectar os problemas reais de uma sociedade e buscar, né, para eles soluções originais e criativas. Com isso, né, a ideia é desenvolver capacidade do aluno de desenvolver, né, e fazer perguntas relevantes para qualquer situação. Essas perguntas relevantes é justamente para entender e ser capaz de resolver as soluções propostas pelo professor. Ou isso, né, você prepara na sala de aula para depois, numa vida profissional, a pessoa também conseguir fazer isso de forma adequada, tá? Por último, identificar os problemas que obstaculizam, né, um uso eficiente e equitativo dos recursos utilizados em sala de aula, beleza? E aí tem um método chamado método do arco. Ele foi trabalhado pelo Charles Magherris. Ele faz o seguinte, olha só. Ele coloca a realidade, né? Vou explicar aqui para vocês. Ele coloca a realidade num elemento basilar. Então a gente tem que se pautar na realidade. Traz, né, tudo isso em sala de aula, a observação da realidade, né, desse problema trazido. Com isso, o professor elenca pontos-chave para ser tratado em sala de aula, propõe não, né, constrói uma teorização acima disso, traz uma hipótese de solução,
e a consequente aplicação em realidade, né, a prática. Isso compila a teoria com a prática e entra naquilo que eu tanto conversei com vocês sobre a consolidação de um conhecimento que o aluno vê na prática só na teoria ou na teoria e na prática, tá? Se a gente tá vendo a teoria e só vendo a prática, vai faltar uma lacuna, vai ficar uma lacuna, né? Mas se a gente une os dois, a gente consegue estender a nossa visão, beleza? O que que a gente entende por isso, né? O diagrama que a gente viu agora, ele ensina pra gente o chamado processo de ensino-aprendizagem, né? Isso é um aspecto da realidade que deve começar a levar os alunos a observar a realidade em si com os seus próprios olhos. Então, essa aqui nessa pedagogia é a principal função do professor, tá? Quando isso não for possível, né? Cabem aí meios audiovisuais, modelos, enfim, que permitem trazer a realidade até os alunos. Ainda observando a realidade, os alunos eles expressam suas percepções pessoais, efetuando assim uma primeira leitura sincrética, né? Ou ingênua da realidade. Tudo bem? Depois, pessoal, o que que a gente tem que estudar? Depois desse começo, o que que acontece, né? Os alunos separam, né, o que foi observado, o que é verdadeiramente importante do superficial, então faz um filtro do que foi estudado, identifica esse ponto-chave, né, do problema, traz essa problematização é uma das partes mais importantes, né, porque é que diferencia a pedagogia da transmissão e do condicionamento. Num terceiro momento, os alunos passam para a teoria, né, do problema, de entender o porquê das coisas. E olha só, ainda que o papel do professor seja importante como estímulo para a participação ativa dos alunos, nessa fase de teorização a sua contribuição é fundamental, tá? Por quê? Porque a teorização ela é sempre difícil, ainda mais se você não tem o hábito de fazê-lo. Por isso que lá no diagrama eu falei, aqui é a mais função do professor, tá? É um processo em conjunto, mas o professor que vai determinar muito mais a teoria. Se a teorização é bem sucedida e o aluno, portanto, ele entende o problema, ele vai entender aquilo não só com as manifestações empíricas ou situacionais, né? Mas também com a teoria. E isso traz um grau de absorção muito significativo e muito maior do que se fosse formas isoladas de estudo. Essa etapa da teorização, né, que compreende essas operações analíticas da inteligência, enfim, ajuda muito, né, traz muitos benefícios para o crescimento mental, para o desenvolvimento mesmo desses alunos, tranquilo? E, consequentemente, né, proporciona que o professor atinja seus objetivos. Os alunos passam, então, do próprio esforço, né, do domínio de operações concretas para aquelas operações abstratas. E isso acaba oferecendo um poder de generalização e extrapolação considerável, né? E aí vem outra questão da pedagogia da problematização, diferente do que a gente viu até agora, né, que era de transmissão e condicionamento. Confrontando a realidade com a teorização, aqui nessa pedagogia, o aluno se vê naturalmente movido, né, para a quarta fase, que é a formulação de hipótese de solução para o problema em estudo, tá? É aqui que deve ser cultivada, né, a originalidade e a criatividade para que os alunos deixem a imaginação livre e se acostumem a pensar de maneira inovadora, tá? Algumas, né, das hipóteses apresentadas, elas podem ser válidas a princípio, né? Porém, pode ser que na prática a etapa deve conduzir o aprendiz a levar a termo, né, aquelas provas de viabilidade e factibilidade, confrontando aquelas hipóteses de solução propostas e as limitações da realidade. O que que significa isso? A solução não pode ser uma situação que não vai poder ser aplicada em hipótese alguma, porque senão a gente não está falando dessa questão de problematização e dessa pedagogia, tá? A situação que o grupo cria, que a sala cria, tem que ser uma situação ideal e real, tá? O aluno ele usa então a realidade para aprender com ela, né? Ao mesmo tempo que se prepara para transformá-la, né? Então, ele vai praticar e fixar soluções que um grupo encontrou como sendo mais viáveis, aplicáveis, enfim, e aprende a generalizar o aprendido para utilizar, né, em situações diferentes e discriminar em que circunstâncias não é possível ou conveniente a aplicação, sabendo, né, a qual escolher através do exercício, aperfeiçoando todo o domínio e competência
daquele conhecimento trazido em sala de aula, compilado com as técnicas associadas à solução do problema também. Beleza, pessoal? E as consequências disso no âmbito individual, né? Um aluno ativo, motivado, traz uma aprendizagem ligada aos aspectos da realidade, traz um intercâmbio e cooperação entre os demais alunos, e o status do professor ele não é tão diferente do aluno, tá? Os dois estão ali para construir um conhecimento em conjunto. No âmbito social, traz uma população conhecedora da sua realidade, né? Métodos e instituições originais, adequados à realidade, uma resistência, né? À dominação por classes e países, porque você cria um senso crítico naqueles alunos, e uma criação, né, ou adaptação de tecnologia viável e culturalmente compatível. Beleza, pessoal? Bom, eu fico por aqui, meu contato está aqui na tela, espero que vocês tenham feito bom proveito, que tenham entendido essas pedagogias, as aplicações, metodologias, tem muito conteúdo bacana, espero que vocês tenham gostado, tá bom? Qualquer dúvida, meu contato está aqui na tela, vejo vocês numa próxima oportunidade. Até mais, tchau, tchau!